Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, iniciando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, gente, eu vou montar a mala maternidade do Pedro com vocês. Eu estou com 36 semanas e um dia, sentindo algumas cólicas, algumas dorzinhas. Ontem, que eu fiz 36 semanas, começou a sair o tampão mucoso. Assim, estou tomando remédio, orientação médica, né, pra não sentir cólicas. Mas tá um pouquinho difícil, inclusive estou aqui sentada na cama conversando com o marido assim, amor, tô sentindo dor, não tô conseguindo fazer as coisas, mas pra eu conseguir ficar mais tranquila, né, gente, o que vai que esse neném resolve vir amanhã, não sei, a gente nunca sabe, prefiro deixar a mala dele pronta. Eu ia fazer isso hoje, mas tinha algumas roupinhas que estavam secando, mas é isso, gente, a adrenalina é mais legal, só que não. Vai dar tudo certo em nome de Jesus e eu vou compartilhar com vocês mais esse momento da minha vida, viu? E vem comigo. Oi, gente, essas aqui são as bolsas, né, que vocês sabem, eu já mostrei pra vocês, ó. Essa daqui é a maior, daí tem a mochilinha e tem essa daqui que ela é um pouquinho menorzinha, ó. Vou deixar o link pra vocês aqui no bloco de informações, eu comprei lá na Shopee e aí tá personalizado com o nome do neném, né, Pedro. E por dentro ela é toda impermeável. Então o que, que eu vou fazer, ó? Eu vou aplicar aqui álcool pra poder passar o pano, né? Pra ficar bem higienizadinha. E, gente, eu comprei esses saquinhos aqui na Shein, ó. Vieram 10 saquinhos, tá? Eu acho que eu paguei 30 reais, não me lembro. Vou deixar também o link aqui pra vocês no bloco de informações. E aí, ó, eles têm esse zíper aqui. Tá vendo? E são transparentes, normal, plásticozinho. Aí eu vou passar álcool, né? Por dentro e por fora também. Pra poder ficar bem limpinho, né? Gente, eu chamei o marido pra ver se ele aprova. Olha só. Esse aqui. Esse cinto é muito grande, não? Mas é por causa que é de 0 a 1 mês. Por isso que a gente não sabe o tamanho que o bebê vai nascer. Então a gente tem que. Entendeu? Esse aqui vai ser um look. Ó, o body, a calça ali embaixo. Isso aqui. Esse aqui vai ser a roupinha que ele vai usar quando ele nascer, ó. Esse aqui. É, aqui. Uhum. Aí esse daqui, ó, vai ser a calça e a blusinha, e o bodyzinho, e esse macacão. Uhum. E esse aqui vai ser a saída da maternidade, que vai ser por baixo a calça, uhum. É, uhum. A blusinha, e aí também tem as mantas. Tem coisa, né? Bonita, só. Aham, e também tem as mantas, né? Eu vou levar esse aqui com a maninha que sua mãe deu. Uhum. Esse aqui é pra usar junto com o primeiro look. Aí esse aqui é a saída da maternidade, tá vendo? Uhum. Aí eu também vou levar esse daqui. Mas são só essas roupinhas? Todas elas? Só essas aqui? Então, só muita coisa, vida. São 5 trocas de roupa. Uhum. Agora falta colocar luvinha, toquinha. Troca quantas vezes no dia? Não sei. Aí isso aqui é o quê? Negócio de umbigo que tem que amarrar. Uhum. Aí aqui são os paninhos de boca, um coelho, duas toalhas. É isso. Gente, eu mostrei pro Renan e ele gostou. Ele achou tudo muito fofo. Olha só. Essa aqui é uma manta que eu comprei. Junto com o primeiro look que ele vai usar quando ele nascer, né? Daí eu vou dobrar a manta.
pra colocar aqui dentro do saquinho, né? Deixa eu tentar dobrar de um jeito. Peraí, gente. Ó, eu vou colocar a manta aqui dentro. Aí eu vou colocar um bodyzinho RN branco com uma calça. E daí esse macacãozinho aqui, gente, coisa mais fofa. Aí o que eu pensei em fazer? Eu pensei em colocar tudo assim, ó, pra fechar tudo junto, sabe? Nas próximas eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Aí eu acho que eu vou fazer assim, ó. Tá vendo, ó? Aí fica tudo dobradinho junto, tá vendo? Achei que ficou bem bacana. No próximo look eu vou levar um bodyzinho azul. Uma calça assim, ó, que é o joguinho, né? Azul também. E daí, esse macacãozinho, que é presente da tia Kellen, gente. Olha que fofinho. Cheio de bichinhos, tá vendo? Um charme. Aí, eu vou fazer do mesmo jeito. Vou colocar o macacão, a blusinha, o bodyzinho, quer dizer, e a calça. Próximo look, gente, é esse bodyzinho off-white. Com esta calça pititica e esse macacão super fofinho, gente. Uma gracinha, né? Meu Deus, tô apaixonada por esse macacão. Tô muito ansiosa pra ver o Pedro aqui nele. Ai, meu Deus, que emoção. Ó, gente, aí fica assim, tá vendo? O próximo eu vou levar aqui, ó, um bodyzinho cinza, uma calça cinza e esse macacão fofo também, que é presente do primo Danilo e prima Mirella. Uma gracinha, né, gente? E o bom desses macacão que eu tô levando é que todos eles têm pezinho, mas eu ainda vou levar a meia também, entendeu? Olha como é que fica. E agora, gente, o próximo look é a saia da maternidade. Que vem com essa manta linda. Que a vovó Cedir deu. Eu vou dobrar ela igual eu dobrei azul. Pra poder caber naquele saquinho todo. Tá vendo, ó? Assim cabe naquele saquinho todo. E aí, gente... Que gracinha. É esse macacãozinho aqui. Ele tem o pezinho também, ó. Só que aí ele é regata, né? Aqui atrás tem esse botãozinho. Aí vai ser ele. E também vou levar, ó, um bodyzinho no mesmo tom, né? E uma calça no mesmo tom. E o Pedro é muito chique, né, gente? Tem até um suéter. Vê se eu dou conta do suéter desse garoto. Muito fofinho, né? Olha só. Vou levar também aqui, gente, ó, a naninha dele. Que a sogra Cedir deu. E aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui eu tô levando 6 panos de boca, tá? 6 paninhos de boca. Aqui tem 4 fraldas de ombro, né? Aquela que a gente coloca pra tampar o seio pra poder amamentar. Aqui tem um cobertor bem quentinho, que ele veio junto com essa naninha fofa. Aqui também tem mais um cobertor bem quentinho, ó. Do outro lado ele é cheio de bolinhas assim, sabe? Nossa, muito gostosinho esse cobertor. Até eu tô com vontade de dormir nele, gente. E nesse lado daqui, gente, tem esses paninhos que é pra poder colocar no umbigo do bebê. Minha mãe me deu. Eu não sei se eu vou usar isso aqui quando eu chegar em casa com o bebê
ou se já usa na maternidade, sabe? Umas faixas, assim, pra poder apertar o umbigo do bebê, eu acho. E aqui tem dois cueiros, ó. E aqui tem duas toalhas de banho. Vou levar essas duas porque... não sei, né, gente? O que que vai precisar, então é melhor levar mais do que faltar. Aqui é uma dúvida que eu tenho. Eu não sei se essas meias aqui são de recém-nascido. Olha que bonitinha. Eu não sei, gente, mas eu vou colocar elas mesmas. Aí o que eu pensei, olha, eu tenho essa daqui, que é uma luvinha com uma touquinha. Aí eu vou fazer assim, ó, tá vendo? E vou fechar assim. Essa aqui eu vou colocar nesse look aqui, ó, desses bichinhos, que eu acho que vai combinar. Vou deixar assim, bem abertinho pra pessoa ver, ó. Aqui. Aí também tem essa luvinha aqui, com essa touquinha. E aí eu vou colocar essa meinha aqui, ó. Branquinha também. Vou colocar junto com os ursinhos. Aqui nessa daqui, ó, eu não vou colocar meinha não, porque o macacão já tem pezinho, mas eu vou colocar essa daqui. Olha que fofinho, gente. Olha só, de ursinho, olha. Também não sei se vai caber no pé do Pedro, acho que vai ficar grande. Mas eu vou botar. Que é muito fofo. Vou colocar aqui, ó. No cantinho assim. Esse. Nessa daqui eu vou botar essa aqui, ó. Que ela é azulzinha, tá vendo? Aqui. E na saída da maternidade eu vou botar essa amarelinha aqui. Que ela já é bem quentinha, né? Vou botar ela aqui. Gente, aí eu fiz aqui na fitinha, ó, as trocas, tá? Pra eu poder etiquetar. Primeira troca, segunda troca, aí até a quarta troca, e essa daqui, ó, é a saída maternidade. Aí eu coloquei na fita, acho que é fita crepe essa daqui, e escrevi com caneta permanente de CD, sabe? Agora eu vou colocar aqui na bolsa. Gente, vou ter que arrumar um jeito pra caber. Ah, tá, eu fiz isso aqui também, ó, fraldas e pano de boca. Pra não ficar tudo solto, sabe? Eu achei que seria interessante fazer pra ficar mais organizadinho, sabe? Elevador,
duas toalhas de banho. Só que eu perguntei pra minha mãe, ela falou assim que pode levar só uma mesmo. Aí eu vou levar essa daqui de ursinho. Ela é bem fofinha, sabe? Eu também tenho essa daqui, ó, de coelhinho, ó. Ela também é bem fofinha. Então, assim, se as duas têm a mesma qualidade, acho melhor levar só uma mesmo, né? Que tava fazendo muito... tava ocupando muito espaço aqui, entendeu? Na bolsa. Aí eu vou colocar ela aqui fora, ó. E aqui nesse bolsinho de fora, eu também vou colocar essa naninha aqui que minha sogra deu. Tá bem lavadinha, já lavei ela. Aí a mala maternidade do Pedro, gente, tá quase pronta. Agora a gente vai partir pros itens de higiene, tá? Esses negocinhos aqui, ó, que eu comprei de pentear o cabelinho dele, essas coisas assim. Eu vou abrir aqui pra eu higienizar, pra já guardar de uma vez. Gente, esse saquinho aqui, ó, veio a caderneta de saúde do Pedro, né? Que é muito fofa, que a tia Giovana deu. Mas o que que eu vou fazer? Nesse saquinho eu vou colocar, ó, as coisinhas de pente dele. Que vai ser escovinha, pentinho. Aí eu vou colocar esse kit todo que eu comprei lá na Shein, ó. Coisinha mais fofa, gente. Aqui também tem cortador de unha. Eu vou deixar aqui, entendeu? Porque fica bem fácil na hora de pegar. Aqui nesse saquinho eu vou colocar o álcool 70, que eu comprei pra poder cuidar do umbigo dele. Aí eu vou colocar essas faixazinhas aqui, que minha mãe falou que usou na minha sobrinha. E aí eu vou colocar também elas. Não sei se eu vou usar, mas eu vou levar. Aí, gente, eu comprei, ó, gaze pra poder cuidar do umbigo também. E por último aqui, o cotonete. O cotonete eu comprei o normal. Tem aqueles que são próprios para umbigo, mas eles são bem mais caros, então eu vi muita gente comprando esse cotonete normal, entendeu? Então vai ser ele mesmo. E aí, gente, eu comprei aqui essa fraldinha de RN. Eu vou levar um pouco dela. Olha o tamanhozinho. Tamanho da minha mão, gente. Que gracinha. Daí, ó, eu vou levar um pouquinho dessa fralda RN. E também eu vou levar um pouquinho dessa fralda P. Porque, ó, a P aqui fala que é até 6 quilos. E a RN... aqui fala que é até 4 quilos, ó. Então, assim, eu não sei o tamanho do Pedro, né, gente, que ele vai nascer. Então, é melhor a gente levar um pouquinho de cada. Se lá precisar, a gente vai numa farmácia próxima e compra mais, sei lá. É muito difícil, gente, saber exatamente o que vai usar, né? A gente tenta, assim, fazer uma estimativa, mas só Deus sabe. E aí, gente, eu comprei esses lencinhos umedecidos aqui. Eles são hipoalergênicos, né? E eles têm essa tampinha aqui que eu acho que elas são boas, porque quando não tem essa tampinha aqui, o lencinho umedecido resseca muito fácil. Às vezes a gente esquece aberto, né? Aí com essa tampinha é melhor. Vou levar ele. Vou levar esse sabonete aqui, da Granada, ó, sabonete de glicerina. Eu vou usar ele pra dar banho, né, pra lavar o cabelinho. Eu tenho também aqui em casa, ó, o shampoo da mamãe bebê. Eu tenho o sabonete em barra e também tem a colônia. Mas eu não vou levar, gente, porque a gente nunca sabe, né, se o bebê vai ter alergia. É melhor levar, assim, o mais básico,
medida que ele for crescendo, a gente vai testando, né? E também vou levar essa pomadinha de assadura. É, também acho que não vou usar, né? Mas eu vou levar assim mesmo, vai que precisa. Mas eu tenho quase certeza que eu não vou usar. Porque o bebê é muito novinho, não precisa de ficar usando muita coisa, né? Mas é bom levar. E, gente, nessa daqui, eu vou colocar a caderneta de vacina dele, de saúde, né? Vai ficar só ela mesmo. Se até lá eu precisar colocar mais alguma coisa, eu coloco aqui. Mas por enquanto vai ser só ela, porque eu tô com medo de colocar ela aqui e o álcool ou o sabonete derramar, entendeu? E aqui ela não cabe, então prefiro deixar ela só nessa bolsinha. E, gente, uma coisa que eu acabei de perceber nessa bolsa aqui, nessa mochilinha, é que assim, ó, ela tem aqui as duas alcinhas, né? Caso eu queira colocar nas costas. Só que eu também posso puxar ela assim, ó, e carregar assim, gente. Olha só, eu não tinha percebido. Achei o máximo. Bom, graças a Deus, mais uma etapa concluída. Com sucesso. É, agora eu vou colocar aqui, gente, essas bolsinhas do Pedro no guarda-roupa dele. Aí, caso aconteça de lembrar mais alguma coisa, eu incluo, né? Mas eu acho que vai ser só isso mesmo. Caso esse bebê resolva vir, é só pegar aqui no guarda-roupa, né? E tá tudo certo, graças a Deus. E, gente, eu vou aproveitar que eu já tô no pique, já vou montar a minha mala, tá? Porque vai que acontece de eu precisar ir no hospital e as roupas que cabem em mim estão todas sujas. Aí eu pensei assim, eu vou lavar as roupas, não vou usá-las mais e vou deixar na mala. Porque vai que a minha bolsa estoura, gente, 2 horas da manhã e tá pijama sujo, roupa íntima suja. Porque quando a gente engravida e fica desse tamanhão aqui, poucas coisas servem, né, gente? Olha, eu vou usar essa mala aqui, que é uma mala preta normal. E ela tem esse tamanho, gente. Parece que é muito grande, mas não é, tá? Eu tô levando ela porque eu também vou poder levar as coisas do Renan aqui dentro, né? Que ele vai ser meu acompanhante. Aí eu vou começar aqui, gente, colocando minha toalha de banho. Aí depois eu levo, coloco a dele também. Eu ia colocar as duas, que são par, né? Só que a dele tá sendo usada. Aí eu vou colocar só a minha, depois eu lavo a dele. Esse vestido aqui é um dos únicos que servem em mim. Vai ser o vestido que eu vou sair da maternidade. Vai ser o Pedro de verde e eu de verde, gente. Eu vou levar ele. Aí eu comprei aqui, ó, essas calcinhas descartáveis. Que eu vi muitos vídeos falando que é melhor levar essas calcinhas do que levar o absorvente noturno, né? Aí eu comprei o tamanho grande, ó, G e XG. Aí eu vou levar um pacotão, vem 8 unidades, tá? Vou levar esse pacotão aqui. O vestido que eu vou ir pra maternidade, gente, vai ser esse preto longo, que ele é bem confortável, sabe, ó? Aí eu vou colocar ele aqui também dentro da mala, pra não acontecer de eu usar e ficar sujo, né? E não ter como ir com ele. E aí eu vou levar 2 pijamas. Pijama normal, esses que eu comprei na Shopee, que eu mostrei pra vocês. Só que o que que acontece? Eu ainda preciso passar eles. Ó, eles estão amassadinhos. E eles são bem bons, gente. Porque dá pra amamentar, porque eles têm botão. Mas o tanto que eles amassam, olha só. Aí o que que eu vou fazer? Vou colocar eles aqui dentro da mala. E aí em outro momento eu passo, entendeu? Aí eu tô levando o branco e o pretinho também, ó. Vou levar 2, né? Não sei se é muito, se é pouco. Na verdade, eu não sei nada, né, gente? Assim, esse negócio de primeira gravidez, nossa, não é fácil, porque a gente não sabe de muita coisa, né? E, gente, aqui dentro desse saquinho, ó, eu tô colocando sutiã de amamentação, meia. E também tô colocando as calcinhas que eu comprei de gestante, né? Porque as calcinhas de gestante são maravilhosas, gente. Ela vem aqui em cima, assim, ó.
São super confortáveis, sabe? Eu vou levar elas também. Aí, gente, eu vou pegar essa mala, vou deixar ela aqui dentro. E aí eu vou abastecendo ela com o tempo, né? Ah, e aqui estão todos os meus exames, gente, que eu preciso organizar. Porque saiu o negocinho do grampo, aí tinha caído no chão e bagunçou tudo. Aí eu preciso só dar uma organizada, aqui também tá a minha caderneta de gestante, ó. E aí todos os documentos eu vou organizar, deixar bem certinho, pra poder levar também, entendeu? Porque na pressa a gente precisa dessas coisas tudo fácil, né? À mão. E, gente, eu também vou levar pra maternidade a minha almofada de amamentação, só que ela tá aqui dentro do berço, porque eu preciso lavar a capinha dela, né? Essa capinha aqui, ela é de zíper, ó. Tem um zíper aqui, então eu preciso lavar. E também vou levar, gente, essa bombinha manual que eu ganhei da minha prima Mirella, que ela falou que é muito boa. Aí eu vou levar, né? E também vou levar essas conchas de amamentação que eu comprei na Shein. Como eu nunca amamentei, gente, eu nunca sei se eu vou usar isso tudo, né? Mas não custa nada de levar. E aí tá aqui dentro, preciso lavar ainda essa capa. E aqui também, ó, tem o bebê conforto que a gente precisa instalar no nosso carro. Olha só, eu já mostrei pra vocês eles aqui, ele em outro vídeo, né? Muito bonitinho. E também mostrei essa, tipo uma almofada, né? Pra deixar mais fofinho pro bebê, que ela vai vir aqui. Eu acho que é assim que coloca, né? Não tenho certeza. Acho que é assim, pra ficar mais fofinho. Só que aí tem que passar os cintos aqui certinho pra ficar seguro pro bebê. Ai, gente, deve ser bem fofinho, olha. Ficou bem mais confortável. E aí a gente vai colocar quando tiver necessidade, pra não ficar pegando poeira no carro, né? Agora eu tô aqui no banheiro pra mostrar pra vocês, ó. Essa parte aqui de escova de dente, pente, desodorante, coisa de higiene pessoal, né? Creme de corpo, perfume, sabonete líquido, íntimo, shampoo, condicionador, essas coisas assim. Eu não vou pegar agora, gente. Eu vou deixar pra pegar quando eu for pra maternidade. Porque todos esses produtos aqui estão em uso, né? E também, gente, eu preciso de comprar um chinelo novinho pra eu levar, né? Então, assim, questões de higiene pessoal, minha e do meu esposo, escova de dente, desodorante, perfume, sabonete íntimo, essas coisas que eu já falei pra vocês, chinelo, vou deixar pra colocar na mala quando eu for pra maternidade, tá? Mesmo porque, né, gente, a gente nunca sabe quando nós vamos ir. Semana que vem eu tenho consulta com o meu médico, ele vai me avaliar e provavelmente vai marcar a cesárea. Mas, assim, o mais importante já tá feito, que é a mala do bebê. E a minha mala, assim, com as coisas mais importantes, né, gente? E aí, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que você tenha gostado de acompanhar, viu, gente? Caso você ache que esteja faltando alguma coisa, coloque pra mim nos comentários, porque ainda dá tempo de eu colocar. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui, viu? Que Deus te abençoe grandemente. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!